eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Olá, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa sexta-feira, 13 de maio de 2022. E vou estar mostrando nesse vídeo uma nova forma, uma nova maneira da gente estar duplicando solo com placas limpas massivo, galera, exatamente, massivo. Mas antes, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí. Galera, estou numa sessão de convite. A gente vai necessitar de ter um modo de mira diferente. É obrigatório para você sair de dentro do apartamento, né? Para a gente estar fazendo isso aqui. É muito tranquilo de se fazer, né? Depois que você acerta a sessão, né? Que você consegue ver que você está bugado. Então você pode fazer na mesma sessão várias duplicações. Precisamos do caminhão no espaço 2 ou a oficina de armas ou o módulo vazio. E no espaço 3 o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro a gente vai deixar o veículo que quer duplicar. Ok? Siga o tutorial, não pule o vídeo, pois a gente também vai necessitar de ter aqui, tá galera, um apartamento personalizado. É aqueles apartamentos de luxo. Eu não tenho aqui, porque eu já comprei todos, mas é aqueles apartamentos que você consegue mudar, alterar o estilo, né? As cores, móveis, tudo, tá bom? Outro detalhe, a gente pode fazer isso tanto aqui na oficina aqui da garagem da agência, né? Ou então aqui na oficina de tunagens. Eu vou fazer duas duplicações para vocês verem e a gente vai utilizar um job link, tá galera, que já funcionou há bastante tempo em outros glitches passados, tá bom? E eu vou mostrar que com este método, enfim, a gente pode deixar o veículo aqui, ó, em qualquer lugar, tá bom? Dessa forma aqui, ok? Sem nenhum problema. Tá, galera? Eu vou mostrar como é que se faz isso aqui muito tranquilo. Vou fazer um teleporte até o meu apartamento de luxo, seguindo um jogador com modo de mira diferente. E vamos entrar dentro de um dos apartamentos, que é estes penthouse aqui. Chegando aqui, essa forma, tá galera, é muito tranquilo depois que você encontra a seção certa. Como assim encontrar a seção certa? Porque, galera, na hora que você aperta o menu de interação, se ele não aparecer para você, basta você trocar de seção. Então a gente vai posicionar aqui, ó, em frente à porta, aonde tem ali a opção de colocar setinha para entrar no golpe. Ok, essa distância tá legal. Option GTA Online, vem aqui no kit criminal, deixa o cursor aqui, apertem o option lá no fundo, confirmem com X ou Y e soltem o option rapidamente. Tem que aparecer, olha só, setinha da direita, tem que aparecer no rodapé ali, ó, o menuzinho do quadro de missões. Não apareceu, então vamos repetir isso aqui, ó. Mesma coisa. Setinha da direita, apareceu agora lá embaixo. Triângulo. Menu de interação, abriu. Olha lá, que não apareceu o estilo. Analógico esquerdo para frente. Ouviram? O personagem saindo,
Agora, de novo, aperta o menu, tá lá o estilo do apartamento, confirmem, e agora a gente clica em qualquer prévia. Vai dar a tela preta? Então vai alternando aí até que pare de dar a tela preta e a moldura do quadro ali, ó, apareça rapidamente, olha lá, ok? Olha só que parou de dar a tela preta e a moldura continua lá. Então, estamos bugados. Cancelem isso aqui com bolinha ou B. E já estamos aqui fora. Sem o minimapa, é porque estamos bugados. A gente fica com a opção de option travada. Então, levante o telefone, venha na internet. Agora, apertem option ou start. Abra o mapa e vamos nas respectivas instalações que a gente está fazendo o glitch. Lá dentro precisa ter os veículos grátis, né, que a gente vai substituir. Ok, eu vou fazer a primeira aqui na oficina de tunagem, seguindo qualquer jogador com modo de mira diferente. E aqui dentro, como eu já tinha dito, precisa ter veículos grátis para estar substituindo. Então eu tenho somente um Elege aqui, só mesmo para demonstrar. Veja a placa final 887. Vamos acessar a oficina para fazer uma mudança simples neste veículo. Vou mexer aqui mesmo nos... Vamos lá. Escapamento. E aqui é a mesma coisa, tá, galera? Agora é o X da questão. A gente não volta pro bunker, tá, galera? Olha só, para ficar massivo dessa forma. É, vou deixar aí no primeiro comentário fixo, se você quiser adicionar na Social Clube o Job Link, ok? Pro PS4 e PS5, tá? Olha só, eu tenho um job link aqui que é um mata-mata que eu criei há muito tempo, quando existia antigos glitches, né, que a gente fazia dessa forma. E ainda continua para mim aqui os meus jobs links. Estamos reaproveitando aí. É, enfim, chegando aqui em cima, olha só que tá tudo bugado em cima do prédio do Eclipse Tower. Então, a gente vai subir em cima do Job Link. Olha só. Vamos colocar setinha para baixo e vir no Franklin. Contem 1, 2, 3, 4, 5, 6 segundinhos. Cancela e BAM! Olha o minimapa. Desbugou, galera. Exatamente. Agora, abra o mapa e vamos até o bunker novamente, fazendo teleporte, seguindo qualquer jogador com mira diferente. E se tudo ocorreu bem, com certeza o nosso veículo estará aqui dentro na posição que a gente deixou inicialmente. Olha aí, insano, tá, galera? Então, assim que eu entrar, vai pegar a placa do Elege, que é 887, o final. Vocês lembram? Então, entrou. Bam! Pegou a placa do Elege. Placas limpas, duplicando solo e massivo. Vou fazer outra duplicação na sequência para vocês verem. O armazém está lotado, é porque o veículo foi duplicado com sucesso. Agora não precisa trocar de sessão, nem subir em uma missão para estar desbugando o mapa, né? Basta voltar com o veículo lá para fora, colocar na posição que você quiser. Agora eu vou alternar, vou colocar em cima dessa plataforma, ok? E vamos repetir. Vou dar uma acelerada, tá, galera, no vídeo, porque a primeira parte, né, eu já mostrei. E agora o esquema é o mesmo, porém agora eu vou alternar e vou fazer a duplicação lá na agência. Tô dando uma acelerada para não ficar ainda também muito longo, é só mesmo para mostrar que agora o glitch é massivo,
né, sem precisar ficar saindo da sessão, com este esquema. Se você acertou a sessão, viu que deu certo a primeira vez isso aqui, ó, este bug de apertar o menu de interação, então você não precisa mais sair da sessão, ok? Olha só o que eu tô fazendo na mesma sessão. Se eu quiser duplicar 10, 20 veículos aqui nessa sessão, galera, eu posso duplicar, porque a sessão está ótima, tá ok? Olha só, agora eu vou para a agência, fazendo o mesmo esquema, seguindo o jogador com mira diferente. Obviamente que não aparece a bolinha para a gente estar entrando, mas é assim mesmo esse bug. E aqui dentro, semelhante ao da oficina de tunagens, precisa ter veículos grátis que você vai estar perdendo. Eu tenho aqui também Elegis, setinha da direita, vou acessar a oficina. Olha a placa, final 763 deste Elege. Faça qualquer modificação simples neste veículo. E agora, mesma coisa, vamos para cima do Eclipse Tower aqui no mata-mata. Para quem é do Xbox, né, eu não tenho o Job Link para Xbox, mas você pode fazer um método que não utiliza o Job Link, tá bom? Isso aqui é para o PS4 e para o PS5. Olha só, desbugou novamente o mapa. Volte para o bunker. E se tudo ocorreu bem, mais uma vez, o veículo estará aqui. Galera, quero deixar um salve para um parceiro que falou comigo que tinha feito dessa forma o glitch, né, com esses jobs links, que é o Jam Gamers. Exatamente, está aqui, ó, o canalzinho dele. Faça uma visita para ele lá, se gostar do conteúdo dele também, se inscreva-se, tá, galera? E pela moral aí, obrigado, Jen, pela dica aí insana. Então tá aí, galera, muito top, massivo, com placas limpas e solo. Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.